Bom, boa tarde a todos os cearenses. Meu abraço virtual a todos e a todas. Conversando aqui um pouco sobre, em relação a esse momento que o Ceará e que o Brasil, que o mundo vive, que é o enfrentamento da pandemia do coronavírus. Primeiro dizer que eu acabei de encerrar aqui uma reunião de 2 horas com o Comitê Estadual de Enfrentamento ao Coronavírus, ao Covid-19. Nós montamos, desde o início, montamos um comitê por decreto, com a participação de várias instituições federais, estaduais e municipais, para que a gente pudesse estarmos alinhados, né, e ouvir a conclamação, os problemas de cada instituição. Faz parte o Poder Judiciário, o Presidente do Poder Judiciário, o Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, faz parte da Assembleia Legislativa, o Prefeito de Fortaleza, o Presidente da Apresse, a SERT, que é a Agência de Rádio e Televisão do Ceará, faz parte a Universidade Federal, faz parte a Universidade Estadual, enfim, a Polícia Rodoviária Federal, o Exército Brasileiro. Então, foi um comitê que nós criamos. Essa é a segunda reunião. A primeira reunião foi presencial, ainda na semana passada. E essa é a primeira reunião virtual. Fizemos toda ela por videoconferência. Foram 2 horas de reunião, começamos às 15h, terminamos às 17h. E é importante manter essa unidade, representando da OAB, do Tribunal de Contas do Estado, para que a gente possa estarmos alinhados nas decisões, muitas das decisões. É muito importante a participação do Poder Judiciário, a participação do Ministério Público, nivelarmos, inclusive, algumas dúvidas sobre a questão dos cortes de energia elétrica no Ceará. Então, vamos tirar aqui algumas dúvidas hoje em relação a alguns pontos e dizer algumas ações que nós estamos fazendo nessas últimas horas, de ontem para hoje. E esse aqui vai ser um, hoje era meu dia para fazer a nossa live do bate-papo ao vivo, que toda terça-feira eu faço, mas ao meu dia. Mas eu estou transferindo para esse horário agora do final do dia, que é o momento que a gente pode fazer um resumo das ações que tanto o Estado quanto esse comitê tem feito e conversar um pouco com a população. População que muitas vezes está angustiada em casa, querendo informação, acompanhando pela televisão e pelo noticiário os acontecimentos no mundo e no Brasil, em relação a esse enfrentamento da pandemia do coronavírus. Bom, uma das ações importantes que nós decidimos fazer e vamos iniciar a partir de amanhã é que além dos 230 leitos do novo hospital que nós adquirimos, já está funcionando, já recebe os primeiros pacientes aqui em Fortaleza, que é um hospital privado que eu adquiri provisoriamente para o Estado. Nós assumimos o hospital, está todo equipado, são 230 leitos, já 60 leitos já de UTI, com todos os equipamentos, aparelhos, respiratórios. O respirador, que é o aparelho mais importante nesse momento para combater, repetindo, esse é um vírus que ataca as vias respiratórias e causa problema de pneumonia, e muitas vezes precisa fazer entubar para salvar a vida de algumas pessoas, precisa fazer entubar e precisa usar uma ventilação mecânica, que é esse equipamento que nós estamos comprando vários no Brasil e fora do Brasil, para garantir a ideia que a gente possa ampliar em quase 1.000 leitos, somados leitos da prefeitura com o Estado, em quase 1.000 novos leitos de UTI aqui no Ceará nas próximas semanas, para exatamente atender. Esse é um trabalho de prevenção diante da realidade que aconteceu em outros países aí no mundo afora. Desligar aqui o telefone que tocou, mas dizer que além do hospital que já está funcionando, são 230 leitos, repito, nós decidimos montar um hospital de campanha anexado a cada hospital aqui em Fortaleza, três hospitais. Então nós vamos pegar o HGF e montar anexo ao hospital um hospital de campanha, ou seja, são leitos, não são leitos de UTI, são leitos de internamento no HGF, no Hospital São José. No Hospital São José nós já criamos, lá está funcionando toda uma estrutura para fazer triagem, né? Mas nós vamos fazer agora uma estrutura
também de leitos no Hospital de São José, no Hospital HGF e no Hospital do Coração. Então são 50 novos leitos em cada uma dessas unidades, ou seja, são 150 novos leitos, né, de internamento, numa estrutura de hospital de campanha. Para... E por que nós escolhemos nesses três hospitais? Para aproveitar a estrutura. Aliás, repito, só fazendo uma correção, é no Hospital César Calles, no Hospital no HGF e no Hospital do Coração. Né? No Hospital São José nós já criamos lá uma estrutura para fazer a triagem. Mas porque ele vai ficar todo exclusivamente para receber doenças infecciosas lá no Hospital São José, que já é um hospital com essa especialidade. Então, serão 50 novos leitos no Hospital no HGF, 50 novos leitos no Hospital de Messejana e 50 novos leitos no Hospital César Carlos. Isso é uma estrutura provisória, mas todo com padrão hospitalar para receber esses pacientes. Por que anexado a esses hospitais? Para a gente poder aproveitar toda a estrutura do hospital, fornecimento de alimentação, uma que precisa de um respirador ou uma urgência, está ali praticamente junto ao hospital, num profissional mais especializado. Então, facilitar a logística do funcionamento. Então, no total, serão mais 150 leitos somado ao conjunto de leitos do sistema hospitalar, isso em Fortaleza. A ideia também é que a gente possa ampliar também esses leitos, essa estrutura, para os hospitais regionais. Porque nós estamos atacando fortemente agora Fortaleza, porque a grande maioria dos casos se concentram aqui em Fortaleza nesse momento, se concentra em Fortaleza e se concentra na região metropolitana, mas a grande maioria aqui em Fortaleza. Então essa é a primeira ação importante que eu quero anunciar, e a estrutura já inicia a montagem da estrutura, já contratamos a empresa, inicia a montagem da estrutura a partir de amanhã. Depois, dizer que nós antecipamos para hoje o pagamento do Cartão Mais Infância. O Cartão Mais Infância é um programa que o governo do estado tem para mães que têm criança de 0 a 6 anos, onde faz uma transferência de renda, são famílias, mães, famílias vulneráveis, que têm crianças de 0 a 6 anos, fazendo parte do programa Mais Infância Ceará. Então, é um programa que já está no seu terceiro ano, e a gente resolveu antecipar que só seria do dia 15 de abril. A partir de hoje, nós estamos já iniciando o pagamento do cartão a mais de 47 mil mães, famílias aqui no Ceará, para esse mês, já antecipando o mês de abril, para agora no final, a partir do dia de hoje. Significa injetar aí mais 4 milhões de reais, mais de 4 milhões de reais para essas famílias aqui em todo o Ceará. Então também dá essa notícia importante. Há uma preocupação muito forte nossa em relação às famílias mais vulneráveis, mais pobres. Estamos discutindo, em breve vamos anunciar algumas medidas, outras medidas, já tinha anunciado aqui em relação à conta de água e esgoto. E tenho mantido, desde o primeiro dia, do dia 19, um contato direto com a Enel, que é a empresa responsável por fornecimento de energia aqui no Ceará. Então, recebi aí várias perguntas e sugestões por WhatsApp, pelas redes sociais. Agora mesmo, no Comitê Estadual, o Procurador Federal Alexandre, o Procurador Estadual, levantaram esse tema, porque está havendo algumas reclamações em relação a isso. Mas desde o primeiro momento, a gente tem feito contato direto com a Enel e enviei, inclusive, ofício para a Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEL. Estou falando da ANEL, é a Agência Nacional de Energia Elétrica, que é responsável por todo o sistema do Brasil. Inclusive, enviei um ofício para a ANEL solicitando que não houvesse cortes de fornecimento de energia para as famílias de baixa renda no Ceará, como também a suspensão da cobrança, da mesma forma que nós fizemos para água e esgoto, nos próximos 3 meses. Então, estamos aguardando aí uma posição da ANEL. Mas, em relação à Enel aqui no Ceará, a gente tem mantido o contato, não só para não fazer o corte, como também construindo uma ação para a isenção dessas contas das famílias de baixa renda no Ceará. E tive agora há pouco uma informação aqui da Enel, que a ANEL aprovou que não haverá cortes em todo o Brasil
inclusive aqui no Ceará, das contas de família de baixa renda no estado do Ceará nos próximos meses. E sairá uma resolução da ANEEL, né, garantindo isso para toda a população, não só do Ceará, mas do Brasil. Essa é uma decisão importante, até porque vai chegar ao final do mês. Imagina um autônomo, uma família que vive com muita dificuldade, chegar no final do mês e ter que pagar aí a sua conta de água e de energia. Então, isso já é um alívio importante para as famílias mais vulneráveis do Ceará. Lembrando que nós já isentamos, já está no meu decreto que ontem eu publiquei, nós estamos avaliando se é necessário enviar uma lei para a Assembleia para dar essa isenção, mas já está no meu decreto de ontem a isenção por 3 meses, a partir do dia 1º de abril, da conta de água e esgoto de quase 340 mil famílias cearenses. Família de baixa renda, do padrão do conta social, padrão social aqui de baixa renda no Ceará. Como também lembrando que eu suspendi a taxa de contingenciamento também para 231 mil famílias de água e esgoto aqui em Fortaleza e no estado do Ceará. Bom, lembrando que essa ação da Enel e da ANEEL é muito importante. A gente já vinha trabalhando isso há alguns dias. E quero agradecer também a parceria, mas estamos trabalhando. Espero que haja uma decisão da ANEEL ainda nessa reunião de hoje e que a gente possa construir com a Enel uma solução também para isentar famílias de baixa renda a terem que pagar a sua conta de energia nos próximos meses aqui no Ceará. Então, esse recado é para as famílias mais vulneráveis do Ceará, que fiquem certos, nós estamos atentos a essa ação e a esse problema. Bom, eu quero aqui apenas repetir. Vamos fazer aqui lives mais curtas, mais objetivas, mas quero aqui dizer que nós estamos 24 horas, todas as equipes trabalhando, a equipe da Secretaria de Saúde, da Fazenda, a Polícia Militar, a Polícia Civil, o Corpo de Bombeiros, os municípios, as prefeituras, as entidades de classe. Nesse comitê estadual, nós temos todas o setor produtivo, a Federação das Indústrias, do Comércio, os lojistas, a CDL. A gente está em constante diálogo para que todas as decisões serem tomadas sejam decisões compartilhadas, decisões que afetem o mínimo possível a alguns setores, né? Eu tenho feito mudanças aí para aperfeiçoar cada vez mais os nossos decretos, mas dizer que nós estamos trabalhando todos os dias para que a gente possa fazer essa travessia, como eu tenho dito, com os menores impactos possível, mas sempre com a prioridade de salvar vidas aqui no nosso estado do Ceará. Lembrando que as ações de hoje anunciadas é a criação de mais 150 novos leitos nos três hospitais aqui de Fortaleza, HGF, César Calles e Hospital de Messejana. Essa foi uma decisão feita, tomada a partir de uma reunião técnica com a equipe de saúde liderada pelo nosso secretário Cabeto, que é um competentíssimo secretário, que lidera uma competente equipe de profissionais, juntamente com a equipe de profissionais da Secretaria de Saúde do município de Fortaleza, dos secretários municipais. Enfim, quero aqui também deixar uma mensagem para todos os profissionais de saúde. Cumprimentá-los, agradecê-los pelo esforço. Ontem mesmo sancionei uma lei que garante a nova ascensão funcional dos servidores da saúde do estado do Ceará. Era uma reivindicação já antiga, que mesmo diante de um momento difícil, eu mantive o meu compromisso, porque sei que nesse momento nós precisamos estimular e valorizar os profissionais de saúde, não só nesse momento, mas sempre, mas ainda mais nesse momento, de reconhecermos o trabalho desses grandes profissionais, tanto que trabalham nos municípios, que trabalham no estado do Ceará. Lembrando também que, então, além dos 150 leitos, a antecipação do pagamento do cartão Mais Infância e também que não haverá cortes. Que a ANEEL sairá com a resolução, já confirmou isso, que não sairá com cortes para a família de baixa renda, no estado do Ceará e em todo o Brasil. E continuamos construindo com a Enel, alternativas para que a gente possa isentar as contas também de energia da população mais vulnerável no estado do Ceará. Lembrando que o trabalho continua, que o nosso 0800 continua funcionando 24 horas. 0800 275 1475,
Esse é o telefone, vou repetir, 0800 275 1475. É importante que todos que queiram tirar alguma informação, alguma dúvida, são 150 canais com profissionais de saúde para atender as demandas da população. E lembrando que esse é o momento de nós, quanto mais ficarmos em casa, melhor. Quanto mais a gente evitar o contato social, melhor, para que essa proliferação desse vírus não aconteça na velocidade que tem acontecido em outros países do mundo. Isso vai nos ajudar a cada vez mais melhorar e permitir o trabalho e o atendimento dos profissionais de saúde aqui no nosso estado. Sei da angústia de cada cearense que está em casa e agradecer aí desse isolamento, de permanecer em casa, buscarem esse isolamento, mas dizer que estou juntos com cada um de vocês, com os 9 milhões de cearenses, todos os dias aqui, discutindo em todas as áreas, saídas para a economia, para evitar prejuízo muito, muito grande à economia do Ceará, saídas para a área da saúde, saídas para a área da social, enfim, trabalhando aqui todos os dias, e saibam que o que eu puder fazer, o meu esforço para tomar qualquer medida que seja necessária, com muita responsabilidade, nós vamos fazer para proteger os nossos 9 milhões de irmãos e irmãs cearenses. Portanto, um abraço virtual, fiquem com Deus e até a próxima live, até a nossa próxima comunicação em relação às ações que nós estamos tomando. Um abraço!